job, Switch. Valeu por esperar. Vou deixar novo em folha. Digo, quase. Cara, isso só reforça o quanto eu não quero morrer. Aqui é Vangel Minkler. Acertaram! Dirige logo! Nós somos os guardiões. Tirado o meu da reta. Tinha uma plateia de lobos indo na direção do trailer de conservação. Tem uma doutora solitária lá dentro. Você tem que ir lá ver se está tudo bem com ela. Direito de posse é 90% da lei. Foi limpo.
cowboy, eu não mordo. Alguns entre a gente achavam que dava pra escapar pela água, mas chegando... Como vai a vida, cowboy? Alguns entre a gente achavam que dava para escapar pela água, mas chegando perto da marina, a gente viu a seita. Eles estão controlando o rio inteiro. Que orgulho. Eu não me mijei nas calças. Tô pronto. Ainda não é hora de ir para o céu, senhor. Ah, eu vou curtir isso. Me prenda, claro, vão em frente. Mas se eu pegar um fio de cabelo do meu lindinho, vou enviar meu corpo. E no lugar de amém, vocês vão dizer amém. Precisamos relaxar. Você não se encontra. Tem um trabalho para pescadores com tempo. Eu era um rato num labirinto, sempre atrás do mesmo queijo rançoso. Bom trabalho retomando a marina. Tem um desafio pra você. Aí está o herói. Vem aqui, meu anjo. Tenho um plano pra compartilhar. O mundo que dá, que ama. O mundo que te recebe de braços abertos.
Eu não procuro mais. Eu venho compartilhar a palavra dele. Venha ver o mundo além do labirinto. Não deixa Pedro tentar com a bênção. Vai ser mais difícil, Zedeneb. Baita serviço libertando a Marina. A Adelaide tem personalidade forte, mas ela pode ser importante pra gente. Vê se dá uma mão pra ela. Se você for para os lados da Mabel, tome cuidado. Ela deixa a velha Chuchu fora do cercado para afastar a seita. Aquela puma desgraçada persegue qualquer coisa. Eu não vou querer repetir isso. Valeu por esperar. Se imaginar que animais selvagens estariam livres da seita, mas não é bem assim. Tem um monte de equipamentos na caverna Uivante para capturar lobos. Se preparar nunca faz mal. Alô? É a senhora.
Obrigada por me libertar. Alguém gritando socorro lá pro lado da mina de radônio. Quando eu fui ver, um arrombado com uma câmera me disse que eu estraguei a cena. Quem faz filmes nessa hora? Eu espero que ele vire comida de urso. Boa caçada. Vou pegar um ângulo melhor. Tô indo pra lá. You can smile. You can smile.
destravando as armas. Ora! Digo para as pessoas há anos que a seita comprou o acampamento Sacred Skies para cultivar maconha. Nunca acreditaram, mas eu me enganei. O que estão cultivando é pior. Chega, tô fora! Tô indo aí! Minha vida passar que nem um filme. Direito de posse é 90% da lei. Assim que vocês tentaram prender o Joseph, as coisas ficaram bem estranhas, bem rápido no Rio Ren. A seita foi esperta em tomar a parada da Lorna. Lá tem gasolina e suprimentos. É um ponto de vantagem em um cruzamento importante. Precisamos retomar o lugar para os Cougars. Vamos fazer eles pagarem. Tô pronto. Minha ex me disse que quando Shark descobriu que a seita enlouqueceu, começou a rir feito uma criança doente. Pegou um tanque de propano e saiu correndo em direção ao pátio de trailers dele. Eu não quero nem saber o que aquele maluco vai fazer. Cada um por si. Mas dá para o gasto.
Valeu por esperar. Você salvou a nossa pele. Eles estão dando todo o suor e sangue há dias. Não param nunca. Eu cutuquei a onça com vara curta. Caminhões à vista! Droga! Médico! Recruta, preciso de você naquele muro. Eu vou matar! Fugiu!
Isso vai pra caralho! Merda! Me ajuda! Ninguém vai ver eu chegando! Já me pegaram! Ajuda aqui, porra! Merda, valeu! Agora vou avançar! Tenham cuidado! Rogers, tem um soldador elétrico lá dentro. Fute usou por último. Pega lá. Vocês comigo. Comecem a juntar coisas de metal. Se precisarem arrancar portas, que seja. Agora vamos. Não temos muito tempo. Algum problema? Não. Uns Edenetes escalaram o muro. Pegamos eles. Porta. Não tá tão ruim. Vai ficar bem. Mantenha a pressão. Sabe? Eu ia me aposentar ano passado. Tinha medo de ficar entediado. Ei, vai apresentar a gente ou vamos ficar parados nessa merda se olhando? Linguajar! Ah, se fode, Virgil. Hoje não. Já falei antes. Mente vulgar é sinal de... Você não tá usando o seu botão? Não, não tô usando. Preciso de um relatório. Mas somos cougars! Na verdade, não. Veja, estou usando o meu botão. O xerife está usando o dele. Essa pessoa está... Desculpe, quem é esse? É um dos meus agentes. Mas seus agentes não foram levados? Ele não foi. Pelo que eu ouvi, tem dado trabalho pro portão do Éden. É. É mesmo. Bom, espero que esteja aqui para ajudar. Não aceitamos moleza. A Tracy é legal depois que você a conhece. E tem razão quanto ao trabalho. Tem muito o que fazer. É só perguntar. Que bom que está aqui. Então tá. E aí, cowboy? Cheiro de dinheiro sempre me leva à época de Natal. A Jéssica. Tudo o que precisamos e a habilidade para resolver qualquer problema. É mais difícil que quebrar. A seita está tentando entrar na cadeia há dias. Estamos conseguindo impedi-los por enquanto. Já era. Vão
Vamos acabar com esses Edenetes, porque a liberdade é uma ideia pela qual morremos. É a segunda vez que eu tô na cadeia, mas a primeira. Vem cá vez... rapidinho, recruta. Com toda sinceridade, nunca pensei que veria você de novo. Depois do acidente, eu só me lembro da neblina. Depois de caminhar num campo. E então eu vi ela. Também viu ela, não foi, recruta? Seja lá o que ela disser ou prometer, é mentira. Fique longe dela ou você vai acabar igual ao delegado. É benção. Ela faz você esquecer. Faz você se sentir livre. Seu desejo é ficar lá para sempre. Mas nada daquilo é real. Nada. Se o Virgil e a Tracy não tivessem me achado, ainda estaria lá. Nadando num mar de bênção. Um prisioneiro da minha própria mente. Aqueles dois salvaram a minha vida. Esses Cougars, eles são gente boa, mas estão por um fio. Temos que ajudar eles, recruta. Ninguém mais fará isso. Ah, uma última coisa. Temos um doutor. Bom, um veterinário. Mas está fazendo o melhor que pode. O cara sumiu faz algumas horas. Não sei porquê nem como. Fique de olhos atentos e tente encontrar ele, tá bem? Esses universitários acham que têm um monopólio do conhecimento. Eu só queria ver eles fazerem as coisas de MacGyver que já vi. Quem diria que a velha prisão seria o esconderijo da resistência? Mas seu xerife parece saber o que está fazendo. A Tracy já vi por aí. Fica mais na dela. E o Virgil, bom, ele é o Virgil. Não dou muita bola para políticos. Faz o que puder para ajudá-los. Manterei contato. Tratamento de água e... Nosso pessoal está procurando pelo delegado Burke, mas só sabemos que ele está na bênção. Como vai? Isso pode ser qualquer lugar. E aí, colega? Ah, tá uma confusão agora, mas você ficaria orgulhoso do xerife, garoto. Ele está organizando o pessoal. Não é exatamente o Álamo, né? Eu vou acabar com isso. Oi, moço. Só pra você saber... Insano. Eles têm patrulhas 24 horas na estado. Vai ser um trabalho monstro acertar aquela coisa. Um trabalho monstro é o que precisamos para abalar a Faye. Aquela garota intoxicou os Edenetes com as mentiras dela.
boas-vindas a Benson. Eu sei que já ouviu falar de mim, que sou mentirosa, manipuladora, que enveneno a mente das pessoas. Bem, deixa eu te contar uma coisa, uma história diferente. A verdade. Havia uma mulher jovem, rechaçada por sua comunidade, maltratada por seus amigos, abusada por sua família. Ela recorreu a uma agulha por ajuda. Estava sozinha. Queria morrer. Deu esperança e confiança. O pai lhe mostrou quão especial ela era, como ela era cheia de amor e vida. Deu a ela uma nova família, uma que a aceitava como ela era. A jovem já não queria mais morrer. Ela havia recebido um propósito. Um dia, o pai trouxe ela pra cá. Ele perguntou se ela tinha fé nele. Perguntou se ela estava disposta a morrer por ele. A jovem, que queria muito viver, obviamente ficou assustada. O pai disse pra ela que esse era o seu teste. Ele teria fé nela, se ela tivesse fé nele. Então ela fechou seus olhos e saltou. O pai manteve a palavra. O caminho para o Éden é nítido àqueles que têm fé. Caminhe. Você precisa ter fé. Liberte-se. Eu te darei um propósito. Farei você se libertar.
Você se sente diferente? Com mais vida? O primeiro passo é sempre o mais difícil. Mas todos nós temos fé em você. Siga a peregrinação. Trilhe o caminho. Nos veremos em breve. Bom trabalho na cadeia. Eu vi fanáticos arrastando uma mulher que esperneava e gritava para dentro de uma capela naquele convento fudido. Quando voltaram, ela era um dos anjos, muda feito um túmulo.
finalmente uma ajuda? Você demorou para vir. Esses bostas miseráveis entraram na minha casa querendo matar a Chuchu. Agora ela saiu aí atrás de vingança. Se eu conheço a Chuchu, ela foi engolir um desses hippies. Ela deve estar passeando pelo acampamento próximo. Aquilo fede a sovaco e carne processada. Então aqueles otários do Portão do Éden não podem estar longe. Vá lá encontrar ela. Não se esqueça de levar os lanchinhos dela. Ela é que nem aquela vadiazinha da Durban lá da Marina. Vai te seguir para qualquer lugar se der um lanchinho para ela. Agora vá pegar minha gatinha. Alô? É a senhora Mabel. Alô? Aceita, irritou a Chuchuzinha. E agora esses merdas vão ter os paus
porta. A maluca tá escondida em algum lugar. É mais inteligente do que parece. Sinceramente, achei que não te veria de novo. Pensei que tivesse a cabeça meio fraquinha, mas você mostrou que me enganei. Oh, merda. Por que você não fica com aquela gata maldita? Gostei de não ter que ficar dando comida, água e atenção para ela nos últimos dias. Pronto, já pode ir. Até mais. Eu sabia. Você veio da Itália, não é? Não devia ter confiado em você. Chuchu é uma fera raivosa, mas acho que eu preferiria lidar com ela do que com a Mabel. Não gosto muito de gatos. Caiu para os Edenetes. Se alguém estiver ouvindo e puder ajudar, precisamos... Paul Zand caiu para os Edenetes. Se alguém estiver ouvindo e puder... Você escuta a música Count? Acabei de ver o Morrow indo pro pátio de trailers antes da seita chegar. Se bem conheço ele, tá querendo...
Agora que você tem carro, siga a estrada de Brita saindo da ilha até chegar na bifurcação do Diabo e veja para que lado o vento te leva. Boa sorte, agente. Ligo quando tiver mais informações. Dante desligando. Escuta, jovem. O vale está se transformando numa zona de guerra. A seita está pegando comida, mercadorias, equipamentos, o que querem. Até pessoas. John Cindy está obrigando elas a saírem de casa e a entrarem para a seita. Se recusarem, boa. Numa zona de guerra. A seita está pegando comida, mercadorias, equipamentos, o que querem. Até pessoas. John Cindy está obrigando elas a saírem de casa e a entrarem para a seita. Se recusarem, bom, não são bem tratadas. O pior parece se concentrar em Fall's End. Então eu iria para lá. Depois que disseram que o Murrow levou o carango dele pro pátio de trailer Silver Lake. O cara se vira numa luta, mas essa foi por pouco.
Obrigou o Kalindar. Ao se aproximar de Fonzente, a seita tomou o controle de toda a cidade. Você tem que resgatar Mary e Jerome e então dar uma surra naqueles Edenetes. Dante está chegando. Vem,
e Deus limpará todas as suas lágrimas. E não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor. Conheço os planos que fiz para você, diz o Senhor. Planos de prosperação e não de mal. Planos que dão esperança e futuro. Não conheço os planos de Deus, mas reconheço algo bom quando vejo. Você tem boa reputação, agente. É a primeira coisa boa que aconteceu a este vale em muito tempo. Uma ajudinha? Quer quebrar o pescoço? Tinha me parecido uma boa ideia na hora. Pronto. Valeu. Porra! É você? Desculpa, eu não percebi. Você já fez tanto, carregar umas caixas não é nada, né? Achei que o portão do Éden tinha confiscado tudo. Que merda de Fairgrave eu seria se não tivesse um estoque escondido? Aprendi com o melhor. Essa cidade passou por muita coisa, gente. Temos que agradecer, mas... Eu sei que está procurando o seu pessoal. Mas a verdade é que não é só você que precisa de ajuda. O pastor e eu temos nossos limites. Se você pudesse nos dar uma mão, retribuiríamos. O que me diz? A Mary vai te explicar as coisas. Quando tiver oportunidade, passe na igreja. Estarei lá. Estava imaginando quando você iria aparecer. Você teve muito culhão de entrar na cidade daquele jeito. A maioria bate os olhos no portão do Éden e dá as costas. Aqueles que não acabam aprendendo uma dura lição. Meu pai foi um dos primeiros a ir contra eles. Sempre que os Edenetes vinham querendo encrenca, o pai subia no caminhão dele e botava eles para fora da cidade. Ele amava o caminhão. Chamava de... Widowmaker. Ninguém com todo esse nervosismo. E esses porras roubaram dele uma semana antes de ele falecer. Ué, é que eles porra! Quer mesmo irritar a seita? Pegue de volta o Widowmaker. Mostra pra seita que nós não vamos ceder. E dê alguma razão pro pessoal aqui comemorar. Ele tá trancado e sob vigia em um elevador de grãos ao leste daqui. Mas acho que você é a pessoa pro serviço. Herói, aqui. Preciso da sua ajuda. Alimentar-se e celebrar são importantes para o espírito guerreiro. Sabe do que essa cidade precisa? Colhões. Tô falando sério. O festival anual de testículos de Falls End é uma tradição de décadas. O banquete bolado é uma das poucas vezes que a comunidade se une para o que a deixa mais feliz. Devorar um mexidinho. Essa cidade precisa aumentar o seu moral. E se enfiar ostras da montanha rochosa goela abaixo e não colocar um sorriso na sua cara, então eu não sei o que colocaria. O problema é que o festival foi adiado por causa da maldita seita. Agora, eu não vou ser conhecido como o cozinheiro que falhou a servir o Evos com felicidade. Nós vamos conseguir. Mas primeiro, precisamos tirar os suprimentos do banquete bolado do depósito. Um rapazinho chamado Kenny as trancou pra mim no velho celeiro. Vou começar os preparativos. Vá pra lá e pegue esses suprimentos. Como tem passado, moço? Eu estudei...
uma de verdade do nosso lado. Legal. Meu Deus, que é isso?
está respeitando as regras. Alguém está tirando o que é nosso. Roubando o que pertence ao pai por direito. Assínora e covarde. Mas Deus vê essa pessoa. E Deus vai nos guiar até ela.